nossos amigos queridos, inscritos do canal do Cícero e Madalena. Aqui estou eu, junto com a Madalena. E eu? Nós queremos dar um esclarecimento a vocês, os inscritos, principalmente, porque vocês merecem. Tem pessoas que estão vindo no canal e entrando aqui no WhatsApp, conversando comigo, dizendo assim: Cícero, Madalena, vocês estão repostando vídeos. Eu já vi esse vídeo. E eu ia fazer, na verdade, esse vídeo alguns dias atrás, mas acabei não fazendo. Mas agora nós vamos explicar. É que o nosso canal foi hackeado. No dia 15 desse mês, ele foi hackeado. Nós recebemos um falso aviso do YouTube de que nós tínhamos sido banidos do YouTube porque ferimos diretrizes do YouTube. E aí veio um outro aviso dizendo que nem o produto do Google eu poderia acessar. Mas era falso aquele ou era verdadeiro? Falso também. E aí, eu achei que fosse o próprio YouTube que tivesse mandado aquele. Não, falso também. Sim. Aí eu peguei, fiquei muito chateado, muito magoado, um sentimento... Ah, de perca, né? Não dá pra explicar. Foi horrível, né, Cícero? É, foi. Aquela noite eu não consegui dormir, gente. Eu virava pra um lado, virava pra outro e só pensando o que aconteceu, onde foi que eu errei, onde foi que Madalena errou. É, veio um monte de coisa na nossa cabeça. Será que foi isso? Será que foi aquilo? Será que nós falamos alguma coisa que feriu algum inscrito? Será que algum inscrito reclamou? Enfim, o que será que aconteceu? É, enfim. E eu tive a abençoada ideia de entrar no notebook da Madalena, onde ela tem, onde ela posta os vídeos do canal dela, porque o meu IP ou ID, é um dos dois, eu acho que é IP, que é uma numeração que cada máquina tem. Ele foi hackeado também. E aí eu peguei, entrei no canal da Madalena, no notebook da Madalena, para dar uma olhada através do dela. Aí o que, que eu observei? Encontrei o meu canal, olha que coisa mais estranha, encontrei o meu canal funcionando, um senhor falando de bitcoins, as moedas digitais lá. E aí fez uma live de 2 horas e teve um alcance de 1.400 pessoas, se não me foge a memória. Falei, mas como que pode? Meu canal está hackeado mesmo, porque está aqui a prova. Através do notebook da Madalena, eu comecei a pesquisar o que fazer numa situação dessa. Aí eu descobri vários canais, né? Sim. Vários canais. A gente achou que estava sozinho nessa guerra. É. Que foram hackeados e os caminhos que a pessoa deveria seguir para conseguir o socorro. Aí eu fui naqueles caminhos que não são fáceis. Mas graças a Deus, primeiramente. E também quero dizer uma coisa. Quando eu fui hackeado, umas pessoas entraram para me dar bom dia, como alguns amigos que eu tenho aqui, que entram lá pelo telefone que eu deixo na abertura do vídeo. E eu pedi orações para alguns dos que eu conhecia, que eu sabia que eram pessoas de orações. Eu pedi oração, Madalena também me ajudou muito nisso daí, estando do meu lado. Não pelo interesse do canal para dinheiro. Vamos esquecer esse lado aí, não é isso. Porque nós tomamos prejuízo também, viu, gente? Perdemos inscritos, perdemos dinheiro, pessoas que queriam se inscrever não conseguiam. Perdemos tempo. Perdemos muito tempo, por sinal. Chegou a hora de perdermos até o ânimo, né? Foi. Perdemos o ânimo, achamos que nem íamos conseguir mais. É. Mas deixamos nas mãos de Deus e Ele resolveu. O que aconteceu? Tem uma moça, por nome Michele. O YouTube tem um time de pessoas que trabalha só pra isso, gente. Só pra ajudar os YouTubers. Sim. E essa Michele, eu sei que ela não vai ver o meu humilde canal, porque ela tem lá o trabalho dela, que com certeza é assim, ó. Ela entrou em contato comigo, porque ela recebeu o meu e-mail. E veio, a princípio, já com uma grande educação, dizendo, olha, sinto muito... Eu sei que você está passando através do seu e-mail, nós recebemos. Mas nós vamos então agora abraçar essa causa, mas vai demorar umas 2 semanas.
por conta do coronavírus e tudo mais. E a gente deixou nas mãos dela e do time do YouTube. Passado um dia, para minha surpresa, ela já estava com boas notícias, já tinha localizado quem havia hackeado nosso canal. Coincidentemente, eu vi no Facebook uma coisa que eu fiquei muito chateado. Através do meu e-mail, por isso que toma muito cuidado. E uma senha fácil, tinha gente comercializando produtos no meu Facebook. Não da Madalena não, mas no meu sim. Outra coisa que eu fiquei muito triste, gente. Se alguém aí viu, por favor, sabe que não fomos nós. Colocaram pornografia, sites pornográficos, usando o nosso YouTube. Eu fiquei muito triste quando eu vi aquilo. Mas em seguida, para nossa felicidade, a Michelle entrou em contato e disse: Cícero, conseguimos descobrir, mais ou menos nessas palavras assim, né? E vamos te ajudar, a partir de agora, tenha tranquilidade que nós vamos conseguir. Com 4 ou 5 dias depois disso tudo que tinha acontecido, a Michelle me deu a excelente notícia de que o nosso canal já tinha sido nos devolvido, o YouTube Team conseguiu isso, só que tinha vídeos que foram privados. Tinha vídeos que vieram públicos e os vídeos privados. Mas, no começo estavam todos privados. É, né? No começo, isso. Quando localizou, boa lembrança. Estavam todos privados. Boa lembrança, todos privados. Então ninguém conseguia entrar em nenhum vídeo nosso, na nossa página, porque estavam todos privados e não existia a possibilidade. Aí eu fui seguindo os caminhos. Os que já estavam públicos ficaram públicos, logicamente. E os que estavam privados, o YouTube tem uma coisa maravilhosa. Eu pude baixar novamente, só que eu perdi 100 mil visualizações em um, 80 mil visualizações em outro, 200 mil visualizações no outro, 25 mil visualizações no outro, eu perdi. Eu não, nós, né, Ben? Sim. Nós perdemos. Aí eu comecei a baixar os vídeos, um por um. E naqueles que estavam privados de um ano atrás, um ano e meio atrás, 8 meses atrás, e tirar aquele vídeo lá, jogar na lixeira e pegar aquele vídeo que eu fiz download e repostar. Para vocês que já nos viu lá atrás naqueles vídeos, por gentileza, só peço que vocês nos entendam que esses vídeos eu não poderia perder, foram horas de viagem, horas de edição, dinheiro que eu gastei com a Madalena em combustível, em pedágio, para buscar esse material. E alimentos, né? E alimento, né? Em pousada, que às vezes a gente tem que pagar, né? Nem sempre a gente encontra um lugar para ficar, como a gente fica na Janaína, no irmão Zezinho, ou lá na nossa filha, ou em outro amigo, outros amigos que a gente tem. Então a gente tem gastos. Exatamente. E por isso que nós estamos, agora não, já terminou, nós repostamos os vídeos. Então, vocês que já assistiram, se puder dar um like, por favor, dê um like. Se puder fazer um comentário, por favor, faça um comentário. Porque, gente, eu sempre coloco lá na abertura, bem-vindos à família. Nós estamos aqui agora, nesse momento, gravando isso por amor a vocês, por respeito a vocês. Sim. Se não quiser dar like, não quiser visualizar, o que eu posso fazer? Mas eu conto com vocês. É nessa hora que nós temos que provar que o nosso canal é um canal família. É um canal que, quando eu penso em viajar com a Madalena, buscar uma matéria para colocar no canal, quando eu gravo com a Madalena um vídeo para colocar no canal, é porque vocês são meus amados. E aqui, ó, o que eu tenho com a Madalena, de pessoas queridas, que entram em contato com a gente, que conversa com a gente, que deseja nos conhecer assim como nós desejamos conhecer vocês. Sim. E temos muitos convites, viu, gente? Muitos mesmo. É incontável. Se a gente fosse atender todos. Sim. Como você falou, acho que um ano, 2 anos seriam poucos. É. Ainda ontem, um jovem do Mato Grosso conversando comigo, ele falou assim: eu estou admirado que você está conversando comigo há todo esse tempo e eu sinto que você não está enfadado de mim. Porque tem canais que a gente entra em contato, a pessoa nem, por assim dizer, nem dá bola. Mas enquanto eu puder, enquanto Madalena puder, nós vamos fazer isso sim, certo? Enquanto tiver no nosso alcance, né? Porque pode que chegue num tempo que não dê mais para responder a todos. Mas a gente vai fazer o possível,
enquanto for possível, responder os comentários, responder as chamadas de vídeo, porque a gente recebe muitas chamadas de vídeo de gente que mostra como é a sua vida lá do outro lado, chamadas, como que fala? Chamadas normais, Realmente. pelo WhatsApp, muita gente que conversa com a gente, que deseja bom dia, que nos manda mensagem de ânimo, mensagem de pra gente assim vencer, É, que porque deseja ver a nossa a vitória. Madalena falando sobre isso aí agora, me fez lembrar o seguinte. A gente recebe muitas flores, mas também a gente recebe muita cacetada. Muitos Se espinhos. vocês, tivessem aqui no nosso lugar e escutar, entre aspas, o que nós já ouvimos não é fácil. Já ouvimos comentários que vieram no nosso canal que é para desanimar, é para Ah, parar. mas eu acredito que é lícito essas coisas, porque se Amadurece, né? há o elogio, tem que haver a crítica, É, porque tem que haver exatamente. um equilíbrio. Porque Exatamente. se só vier elogio, a gente vai se inchar. Então tem que haver a crítica para a gente manter os pés no chão, para a gente não se exaltar, não é E a mesmo? gente não responde de uma forma mal educada, existe a lixeira lá, eu pego, jogo isso para a lixeira e acabou. E aproveitando então esse momento, eu quero, junto com a Madalena, enviar uns abraços aqui. Vamos fazer disso aí uma coroação, Eu né? espero que o nosso esclarecimento tenha sido realmente um esclarecimento, né? Tem Que o sido pessoal, que compreendido. vocês tenham entendido, que a gente Na tentou verdade, nós estamos passar. pedindo para vocês uma ajuda, uma É, colaboração, um socorro, né? porque a gente sem vocês não é nada, e assim como vocês sem a gente não é nada. Nesse sentido, há uma Uma reciprocidade. reciprocidade. Quando a gente sai em viagem, que eu e Madalena prepara o carro, que a gente prepara as doações que vamos levar e tudo, é pensando em vocês. E cada um de vocês que entra, seja do Mato Grosso, do Paraná, do Ceará, do estado de São Paulo, não importa o lugar, Ou Estados até Unidos, gente de né? fora, né, de É, outros todos países. vocês a gente aprendeu a amar e vai aprendendo a amar no dia a dia. Eu até onde eu sei, eu não vi um youtuber até agora procurar fazer isso. Com amor mesmo, com amor. Não, não amor, gente, ó, não é isso aqui. Inclusive, eu e Madalena, nós temos um trato. Um dia, se a gente chegar a ganhar bem mesmo, ganhar bem, não é para ostentar carro, não é para ostentar moto, não é para ostentar casa em condomínio, não é para ajudar as pessoas. Nós já estamos fazendo isso. A gente faz doações, vai pelo banco, a gente faz doações, como vocês têm visto no canal. A gente faz isso daí porque o que eu quero deixar nessa terra depois que eu for embora é isso. Eu não quero ostentar. Primeiro que eu não preciso estar paquerando mulher, estar ostentando carro para mulherada, porque olha aqui, ó, a bênção que Deus me deu. E vocês sabem que eu sou transparente. Ele é modesto, né? Vocês sabem que eu sou transparente. O amor que eu tenho pela Madalena é real, porque foi Deus que me deu a Madalena. Foi um pedido, né? Um pedido que eu fiz em oração e Deus me deu. Então, eu não preciso ostentar, ela não precisa ostentar. Eu tenho um desejo de ter uma casa boa para receber vocês lá na roça, para quando vocês quiserem ter um tempo de descanso, ter onde ficar. É isso que a gente faz. Nós somos pequenos, muito pequenos. Mas eu digo que a gente crescer e ter essa possibilidade é isso, né? É isso que a gente faz. Bom, então vamos enviar uns abraços, né, Madalena? Eu falo um, Sim, você fala outro. pode ser. Vamos começar. Começa você que é um homem aqui. Um abraço para o Adriano de Capivari. Então, amigo, se sinta abraçado. Esse Adriano de Capivari entrou em contato conosco há 2 dias atrás. O Tiago de Capivari também, amigo dele também, receba um abraço do Cícero e da Madalena. Fabiana Moura, do Rio Branco, no Acre. Tá bem longe daqui, hein, gente? Ó, mas ó. É, o Acre Se daqui sinta está alguns dias abraçada, de viagem. Fabiana. Ivonete Peixoto, Piraquara, Paraná. Receba o nosso abraço. Que Deus abençoe você grandemente e sua família. A Adelaide, de Curitiba. Tá, no Paraná também, né, Cícero? Paraná também, É, capital, né? Adelaide. Se sinta abraçada. Zinalda de Salvador, olha como é bonito isso. Paraná, Salvador, Acre, Aqui em né? cima, São São Paulo. Paulo, isso é muito bom. Então, Zinalda, Salvador, nosso abraço. Esse aqui é nome? É o É nome? um. Eu creio que é um.
quando você tem um apelido, quando você tem, ah, né? Sim. Então, acho que é assim que lê. Loft. Loft. É, beijo para... Barra do Piraí. Barra do Piraí. Essa pessoa, não sei, não sei. Essa pessoa, tá lá o títulozinho dela lá, Loft, aí que mora lá em Barra do Piraí. Então nós estamos mandando um abraço para você. Elisete Dias, essa daqui é aquela que todo vídeo ela comenta. Então não a conheço, mas olha, Elisabeth Dias, tá aqui nosso celular, o número tá aí. É só entrar em contato com a gente e a gente conversa. Não só para você, Elisete Dias, mas para todos aqueles que estamos conversando. Vitória, Espírito Santo. Sim. E agora a Sandra Costa, no Sítio da Paz de Tupaciguara, Minas Gerais. A terrinha, gente. Se sinta abraçada. Sandra Costa. O nome do seu sítio é uma benção, hein? Sítio da Paz. Nome bonito. Que Deus abençoe vocês. Agora essa cidade, Tupaciguara, depois eu vou pesquisar. Às vezes a gente passa até perto, né? E não sabe. Roberto, Santa Rosa e Márcia, de Americana, São Paulo, aqui do lado, gente, ó. Daqui lá vai dar um máximo de 50 quilômetros. Rosenei Lousada, Medianeira, Paraná. Ó, se sinta abraçada. É abraçado ou abraçada? Rosenei é um nome que tanto é para homem como para mulher, então... Eu creio que é mulher. Se for mulher, se sinta abraçada. Se for homem, se sinta abraçado. Ivânia Bentes, no Pará. Um abraço para você também. Cláudio Paiva, do canal? Não, não fala. Só Cláudio Paiva, só. Cláudio Paiva. Então, Cláudio, ó, um abração. Isso. Agora aqui eu vou aproveitar, vou mandar um abraço pro canal Minha Rotina no Dia a Dia. E também já aproveitar e pedir aos meus inscritos que vão até lá se inscrever também. Minha Rotina no Dia a Dia. É um canal que... Ele está inscrito no nosso canal, nós também estamos inscritos lá. E aproveitando, dando essa oportunidade através do canal do Cício e Madalena para vocês se inscreverem lá, tá bom? Ah, eu me lembrei de outro canal que eu quero indicar para vocês. Chama Mineiro Capixaba. Então vocês vão lá e... Vão gostar. Vocês vão gostar. Vão gostar. É do estilo nosso mesmo. Isso. Vocês vão gostar. Vão lá e se inscrevam, deixem seus likes lá, seus comentários. Fala que veio através do nosso canal... Que ele vai gostar. Até ontem eu vi um vídeo dele, gostei muito, muito mesmo. É aquilo que é, né, do dia a dia que vocês amam também. Agora, Ângela Cordeiro de Limeira. Tá aqui, gente. Ângela, abração. Da nossa cidade. De tudo um pouco da fazenda. Bom, já dá pra entender que é um canal, que é de roça. De tudo um pouco da fazenda. Dá uma pesquisada. Interior de Romaria, Minas Gerais. Mais mineiro aqui no nosso canal. Tá, nós. Isso é bom. E Fábio Enedia. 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 Olha lá. Um nome sui generis? É, sui generis mesmo. Fábio e Enedia. Mas é fácil, ó. Do canal Rindo à Toa Sempre. Tá vendo? Mais um canal que vamos aqui falar, que é o canal Rindo à Toa Sempre. Tem mais? Vamos lá agora. Aqui? Isso, deixa eu abrir um pouquinho. Abre aqui. Mais que tá pequeno. É, a Vilma Lima de Maringá, Paraná. Olha, gente, tem bastante gente do Paraná. Vilma, abração. Se inscreva também, e também vou mandar um abraço, pro canal Família Loli. Olha, mais um canal, hein? Família Loli. Família Loli, mais um canal para vocês entrar lá e conhecer. É, Adrelina Prestes, cidade de Virgem da Lapa. Onde será? Será que é Minas? Acho que sim, né? Bom, pelo nome Adrelina, porque ó, minha mãe é Abelina, minha avó é Jesuína, minha tia é Vitalina, a mãe dela é Enedina. A minha tia é Vitalina também, a outra Rosalina. É, então esse Lina eu já aprendi a ver, ou melhor, já aprendi a ver não, já sei que é de Minas Gerais. É. E como está marcado Cidade de Virgem da Lapa, só geralmente pode ser de Minas. Lá. É. Que tem esses nomes assim de santo. É. É. Mais puxado pra mim. E tirado né? pela. Da e, minha, a minha tia também é Rosalina. Minha tia Rosa. Ah, é? É. Vamos lá. Helena Prigos, Novo Progresso, Pará. Bem longe. Ó, tem uma coisa. Se Papai do Céu continuar nos ajudando, como está nos ajudando, nós vamos dar uma passeada bem longa. Cada vez mais estendendo
para ir gravando para mais norte do nosso Brasil, viu, gente? E temos convite para o Pará, viu? Eu Temos tenho sim. convite para ir colher cacau lá no Pará. Lá em Altamira. Perto de Perto de Altamira, Altamira. 4 mil e alguma coisa de quilômetros. Lindomar de Belo Horizonte. Ô, Lindomar. Aqui, ó, você que tá em BH, abração, amigo. Salete Pimentel? Pimentel, Foz do Iguaçu. Ô, Salete, chegou seu dia de mandar um abraço para você. Salete Pimentel, Foz do Iguaçu. É, Daniel é de Minas Gerais, mas ele está em Portugal, né? Aquele que tem Isso. a construção, que comprou o sítio, como é que é? Então, Madalena, são tantas as É esse, bênçãos que será? eu não sei se é esse, mas esse Daniel, eu acho que é ele mesmo. Ele está em Minas Gerais, ele está em Portugal, ele é de Portugal. Minas Gerais. Porque assim, as pessoas entram no nosso canal, dá um bom dia, deixa lá um recado, mas tem aqueles que entram no WhatsApp e falam: olha, Cício, eu tenho a propriedade de Minas Gerais, eu estou aqui em Londres, eu estou aqui em Boston, eu estou aqui em Portugal, eu estou aqui nos Estados Unidos. E quando eu voltar para o Brasil, eu gostaria que vocês fossem na minha propriedade, fossem fazer uma visita lá onde eu tenho a minha roça, meu sítio e chácara. Então eles vão entrando e eu vou anotando, porque haverá um dia, e eu creio que eu vou poder ter esse privilégio de ir lá com a Madalena. Você entendeu? Então tá aqui, o Daniel, de Minas Gerais, que eu sei que é de Minas Gerais, mas que está em Portugal. Foi a maneira como eu achei mais prático de deixar esse recado Agora é aqui. você. Elza Regis, de São Paulo. São Paulo, capital. Deus abençoe você, amiga. É, Maria Lúcia da Silva de Ceres, Goiás. Maria Lúcia, abração. Agora, para terminar esses nomes que eu tenho aqui, Não tem mais? Rosa Maria de Siqueira, da cidade de Jundiaí. Perto da Faz gente. tempo que você me pediu um abraço. Faz tempo que esse abraço está guardado, agora é teu. Bom, pessoal, todos vocês que carinhosamente estão ainda assistindo esse nosso vídeo, Deus abençoe a todos. Espero que vocês tenham entendido o que aconteceu conosco. E peço a vocês oração, oração, oração. Sabe o que é isso? Porque assim, eu creio nisso. Eu creio no poder da oração. Ainda ontem, a Liete, uma inscrita nossa queridíssima que mora em São Paulo. Eliette, um abraço para você Essa que também. você mencionou aqui. Ela pediu para nós, há uma semana atrás, mais ou menos, orações por uma amiga dela que está em Israel e que estava no hospital numa situação crítica, entre a vida e a morte. Pelo que ela me falou, a coisa estava seríssima. E se ela confiou em mim, na Madalena, nas nossas orações, ela primeiramente confiou em Deus. E eu não sou nada, ninguém é nada, nós não somos nada. Mas perante Deus, quando você leva uma vida que você se propõe a servi-lo, isso para os que crê, viu, gente? Porque eu sei que tem gente que não crê. Uma vez uma pessoa disse para mim, claramente, que não crê, então eu respeito. É algo entre ela e E ela. Deus, né? É, Ela vai na verdade é entre entre ela, ela e Deus, mas mesmo que é ela entre não ela crie e ela. nele, é entre ela e E Deus. nós então colocamos o nome dessa pessoa, só vou dizer o sobrenome, Alves, em oração, e nós oramos por essa pessoa. E eu, quando alguém pede uma oração por alguém, eu me coloco, eu aprendi isso há muitos anos, eu me coloco no lugar da pessoa que está enferma, porque é ela que precisa de oração, então eu me coloco naquele lugar. E quando eu trabalhei no, na Ford, numa concessionária da Ford, eu fiz um curso onde eu aprendi calçando os sapatos do seu cliente. Então, quando um cliente tem uma reclamação, calça o sapato dele, se põe no lugar dele, para você então entender o que o cliente está pedindo. Então, quando ela falou sobre a fulana de tal Alves, eu me coloquei no lugar dela, jovem, estudando, se formando. Morrer? Morrer? Não, ninguém quer. E ontem à noite, Liette, você entrou em contato conosco. Eu fiquei super feliz com isso, dizendo que a moça, graças a Deus, primeiramente, É, foi curada, graças a né? Deus Então toda mesmo. honra e todo louvor seja dado ao Senhor, e todos vocês que nos ajudarem em oração, sabem que Deus já curou essa pessoa lá em Israel. Bom, para coroar então a nossa saída, né, bem? Esse testemunho que eu dei. É. Muito obrigado. Deus Muito abençoe a todos obrigada. vocês, Abração para né? todo mundo. É, um abração assim, porque é assim que eu aprendi também. E sejam bem-vindos ao canal, os que estão nesse momento vendo, assistindo até o final, que estão passando por aqui, se inscrevam,
faça parte dessa família do canal do Cícero Madalena. E se porventura acontecer de alguém estar ouvindo que tem um canal, tomem cuidado. Tomem cuidado. Os hackers estão aí, eles pegam o canal da gente para vender, gente. Ah, é uma dica, né, Cícero? A senha tem que ser trocada, É, né? tem que ser trocada a cada 15 dias, a cada um E mês. colocar uma senha bem difícil, É, né? letras, números, Símbolo junto. símbolos junto, faz um angu lá e coloca Marca lá. a parte para você não esquecer Isso. e pra gente não correr, para vocês não correrem esse risco Que nós que corremos. nós E corremos, porque outras não foi fácil. outros canais correram. Tá bom? Sim. Então, um abraço, tchau para vocês. Deus abençoe a todos. Beijos.